Salve, salve, galera. Vamos fazer um teste muito louco aqui, botar um som novo pra tocar. Hoje é dia de treta, hein? Ô, negão, coloca aí pra nós. Bebe um golinho disso aí, negão. E o nosso ilustre parceiro agora, pesadão aí com nós. Ressurgiu das cinzas aí, ó. Dá um salve aí, negão. E aí, negão? Tem jeito. Vamos testar qual som toca mais agora, rapaziada. Aí. Da onde que é isso aqui? Ou será que entra? Por trás acho que entra. Outro não, né? Essa caixa no chão aí, vamos ver. Levantava, mas você sabe que eu sou foda na cama. Por isso que me ama, amor. Sou esse cara que você está vendo. Sou problemático, um pouco ciumento, mas você sabe que eu sou foda. Por isso que me ama. Bota uma música da hora. Que isso não é drama. Precisa raciocinar. Raciocinar que beijo não resume em transar. Mas quem sou eu? Se quiser vir pra cá, vou me contradizer e não aguentar. Fiz essa letra pra te incentivar, mas se você mudar vai fazer falta. Se teu hobby é sentado, vou te criticar, tá de parabéns, parabéns. Mas preciso de você, não vou me valer, então senta bem, então sarra, a bunda no chão, então sarra, o popozão, Tá no quanto lá? É o Didi Pereira, original. Isso, toca. Mas eu digo, eu não posso fazer se meu bagulho. Ela senta sem minha pica, meu amor. Mas ela senta sem minha pica, isso que é som, rapaziada. Bagulho pesado, hein? Só pra mostrar uma palhinha aí pra essa rapaziada. O que que é um som monstro. Aí já vamos negociar já essa porra.
vamos negociar o som, pô. 300 mil eu Até pago. se for corneta desse jeito assim. Aí, ó, a corneta, ela não é tão forte, tá tocando. É, essas cornetas aqui é boa. Mas é por causa da caixa. Essas cornetas aqui, ó, é as que nós rebobinamos, que era do Denilson, pô. Essas aí é boa. Eu duvido que a Matrix não avance. Sabedoria pra que a minha tropa avance. É tudo isso pela felicidade dos meus. Pra manter nosso contrato vitalício. Ficou de novo. Não queria eu. Dois contos. Ah, maluco. Mas ela não saiu de mim. 2 contos nem a pau. Chegando agora vem no sapatinho. Deixa aí, vou Independente de hoje, o bolso tá cheio de din-din. Tem barulho quando trombar, nós chega, fala fininho. É, bota fogo em mais um baseado. Os aliados, que o baile tá muito bravo e o recado. Hoje ele voltou, mas voltou pra gastar. Essa música aí tá forte. Vamos montar essa porra, hein? Vem com patrocínio e elas trampam com pote. A quadrilha tá forte, os papai do malote. Nós só vem com patrocínio e elas trampam com pote. Isso aqui é. Uma bloquinha na cintura, XT660, minha na canela e bermuda. Bigodinho traz poeiro que chama a atenção de puta. Ela já sem calcinha, cheio de uísque na cuca. Vou levar lá pro bico e na filha. O moleque é forte na cintura, tá de Não, filha da puta que inventou esse bagulho dessa porta aqui é um corno. Por quê? Que botou um parafuso diferente do outro, cara. Um maior que o outro, um menor. Eu fui tentar tirar, tem que usar 2 chaves. E tudo mesmo parafuso, mas a boca é menor. Esse cara é foda. Em vez de botar universal, já colocou um parafuso chato pro cara tirar, porque já precisa de outra chave. O negócio tem que ser padronizado, né? Claro. Bota uma música da hora aí. Mais um dia que eu vi o sol nascer. Esse bagulhinho aqui é só o cara tirar as caras. Se quisesse pintar ele de alguma cor, era só tirar e lixar. É? Ele é grudado aqui, ó. O cara só vai pegar e amassar o bagulho dele, tirar, que ele é derretido, né? Os caras montam ele pra travar, ele derrete, mas aí o cara tira, depois o cara só esquenta de novo e coloca no canto. Ah, então vamos Que pintar ele. segura mesmo isso aqui, eles aqui, é só uma travinha que tem ali dentro. Então vamos pintar ele. Que cor que será que fica da hora aí? Um prata, né? Também. É bem nem prata, sei lá, uma cor. Um branco, ou então um begezinho, pra dar uma diferenciada, que aí pinta os 4. De begezão, né? É, bege clarinho, vai ficar tipo um branco. Missão então pra fazer. Porque eu tava olhando uma peça dessa aqui, o par do da frente é 5 conto, filho. Pô, então vamos pintar ela, velho. O par dela é 5 conto, filho. Fui na madrugada. Rapaz, e daquele jeito. Então, rapaziada, o que a gente tá fazendo hoje aqui? Estamos ali arrumando o motor da trava do carro. Porque, tipo assim, ó, a trava do carro no Mercado Livre, rapaziada, é R$12. Então, eu fui ali num parceiro ali que mexe com parte de elétrica e o cara me cobrou R$130 para trocar a pecinha, rapaziada. Então assim, ó, pensa, você pagar R$130 pro cara trocar uma pecinha. É, fica pesado, né? Com essa crise aí, o cara não ganha nada de dinheiro. Então aí tentando arrumar o boleto aí, né? Meter aquele projeto pesado e não estamos conseguindo, rapaziada. Então assim, pô, pagar R$130 para arrumar uma travinha não dá, né?
E assim, ó, peguei ali no YouTube, vi uns vídeos da hora, como é que faz pra trocar, rapaziada. É bem simples, aí vou filmar pra vocês aí no dia que eu estiver trocando. Aí vocês conferem aí, que é da hora, tipo, muito simples de trocar e paguei R$12 no Mercado Livre, rapaziada. Então assim, ó, antes de comprar alguma coisa pro veículo, pesquisa aí em vários sites, rapaziada, porque assim, ó, a gente encontra muita coisa barata e tipo, na cidade da gente os caras só querem sugar a gente, rapaziada, entendeu? Então assim, ó, forte abraço aí, vai acompanhando o nosso canal aí. Mano, aí a câmera descarregou. Então, a parada é o seguinte, rapaziada, hoje nós estamos aqui testando o som do meu carro aí, vocês vão conferir aí, testando o som ali do meu pai no meu carro. Que aí eu já falei até em um dos nossos vídeos aí da questão dos nitros, né? Que eu tenho 2 nitros novos aí que eu não gostei muito. Aí vocês vão ver aí a diferença que é 2 nitros antigo ali da geração G2. Porque assim, eu tenho geração G4 e são uma porcaria, não tocam nada, rapaziada. E vocês vão ver ali a questão do nitro ali, o G2 ali, que é o antigo. Ver que toca muito, vocês vão curtir e se amarrar. Então é isso aí, rapaziada, vai acompanhando nossos vídeos aí. Eu tava falando também da questão ali do motor ali, da trava ali que estragou, rapaziada, que eu vou ter que trocar ali, né, porque os caras, pô, cobrando 130 mango, não dá, né, mano. Então é isso aí, rapaziada, vai acompanhando nossos vídeos aí. MJ2 TV pesado, hein, rapaziada. Fechou, é nóis. Vai curtindo aí, que logo mais tem vídeo pesado. É nóis. Avançada, não tem jeito, cuzão. Caralho, música nova.